Pronto, pessoal, consegui, estão conseguindo? Gente, tem gente perguntando aqui se pode enviar a prova. Eu vou falar o seguinte: leia de novo, tá? Faça a releitura da prova, vê se é isso mesmo as alternativas que você marcou. E aí você envia. Por quê? Porque vocês sabem que só dá para enviar uma única vez, né? Então, se já fez todo esse procedimento, pode enviar, tá?
É, pessoal de casa, quem for terminando já pode enviar, tá bom? Se fez a leitura de novo, né? Tá segura da resposta, pode enviar, tá?
Pessoal de casa, vocês estão conseguindo? Ninguém está me perguntando para tirar dúvidas, nada? Está tudo ok aí? Sim? Professora? Sim. Na 7, é só uma questão ou duas? Na 7, vamos lá. A 7 é para você marcar as verdadeiras, né, Mari? São duas, é. Tá? Tá. Tá bom, obrigada. Na 8 também, tá bom? Ah, mais um mandou. Deixa eu ver quem é. Leonardo. Aqui na sala terminaram, né? É. Olha só, vou fazer um combinado então com vocês, tá? Pode conversar baixo, porque eu estou esperando o pessoal de casa terminar, tá? E, mas não é para aglomerar. Ambidestro. Entendi. Ambidestro, 100%. E o resto é tudo destro. Entendi. Gente, ó. É baixo, tá? Começa baixo. Ai, cadê a minha Bic? Ô, Murilo, essa caneta sua é aquela que apaga? Essa caneta é aquela que apaga? Não, né? Não, não é. Não, é porque tem umas, né, que apaga e não pode usar aquelas, tá? Ah, não tenho, Amanda. Deixa eu ver se tá aqui. Né? Eu acho que eu não trouxe. Eu até tenho, mas eu acho que eu não trouxe. Não, não entrou. Vai lá. Vai aqui, ó. Vai ali na tia Kézia. Olha,
Falei com você. Ai, ai, ai. Meu Deus do céu. Mas aqui, não faço. Ó, falta só a Ana Gabriela e o Lucas, tá? Para me entregar. Eu vou fazer
Olha essa aglomeração aí. Meninos. Deixa eu ver se mais alguém viu. Viu. Pessoal, então quem faltou hoje foi a Catarina e foi o Rurik, né? Só os dois, tá? Que não fizeram. Meninos, então por hoje é só, a gente já terminou, todos entregaram. Podem sair, tá bom? Beijo pra vocês e até. Tchau, pro. Tchau, tchau, gente. Tchau, tchau. Lava a mão, hein?